legal porque hoje é o nosso último dia indo em parques. E o nosso último dia aqui em Orlando. Gente, então eu tô muito ansiosa, mas ao mesmo tempo muito triste porque eu não quero ir embora. Então vem com a gente, vai ser muito legal. Jump it, jump it. Have you gone yet, my friends? I don't think so. So we'll have our grand finale right here. Go to the front and strangle pose. All right, but be sure to stick around because after this, we're going to take a photo with my best friend, Pluto.